Bem-vindos, nerdinhos fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de esportes, trazendo um vídeo muito diferente dos vídeos que eu costumo fazer. Hoje eu resolvi falar para vocês sobre outro assunto, que é um assunto que é recorrente na minha vida e eu sei que também na vida de muitos de vocês, que é a saúde mental. Eu acho que é a minha função, como um criador de conteúdo, como um influenciador, trazer a atenção e o foco da discussão para os assuntos que realmente importam e nem sempre são games, né? Às vezes existem coisas mais urgentes na vida da gente. Eu tive, pela primeira vez, aos 19 anos, contato com depressão. E eu demorei 3 meses para descobrir que o que eu sentia, que era uma enorme falta de motivação, falta de razão para viver, era devido a uma doença. É como se os meus dias passassem em tons de cinza, né? Eu simplesmente não via qualquer ânimo, qualquer felicidade, qualquer divertimento no fato de eu estar vivo. Eu simplesmente não queria fazer nada, eu não tinha energia para prosseguir. Por sorte, eu tenho pais médicos e a minha depressão também não era severa, né? Existem dois tipos de depressão. A crônica, que é mais leve, porém constante, e é devido a fatores geralmente hereditários, genéticos, que fazem com que falte substâncias no seu cérebro e aí você tem uma redução desses sistemas que fazem você funcionar de uma maneira saudável. E a aguda, que é quando acontece algum trauma, algum acidente, de repente você perdeu um parente que era muito importante e você fica deprimido profundamente com pensamentos suicidas e coisas do tipo. Depressão é um assunto muito sério e na época eu ouvi de algumas pessoas que o que eu tinha era uma baita viadagem e na verdade a gente sabe que é o mal do século e que pelo menos 1/3 das pessoas estão experimentando depressão por algum momento da vida. Então é um assunto que deve ser abordado, que tem que ser abordado e que tem cura, tem tratamento. Muitas vezes é questão de você tomar um remedinho, eu tomo o meu todo dia, um comprimidinho e resolve pra mim. Ou você também, tomar o remédio e fazer psicoterapia, exercício físico, ajuda. E por que especificamente eu tô falando isso pra vocês? Primeiro, eu falo isso na live com frequência porque eu sofro de depressão e se eu deixo de tomar o meu comprimidinho todos os dias, eu caio num buraco, eu não tenho força pra nada. De vez em quando essas oscilações acontecem, eu até falo com a galera do canal, eu tô sem energia hoje, tô desmotivado e tal, mas isso passa, não é uma constante. E segundo, porque eu sei que o meu público-alvo, né, que carinhosamente eu chamo de nerdinhos tetudos, nós, nerds, nós ficamos muitas horas na frente do computador. E muitas vezes nós não temos uma vida social muito legal, nós não temos amigos, nós não nos exercitamos de maneira correta, nós temos os horários de sono completamente atrapalhados, nós nos alimentamos mal e isso tudo leva a quadros depressivos. Então é mais comum que a comunidade gamer, que a comunidade geek, nerd, atinja esses patamares de doença. E não só depressão, a gente está falando também de ansiedade, de bipolaridade, transtornos de humor, transtornos alimentares também, são todas doenças da mente. Então se você sofre de algum mal destes, procure ajuda e se medique, velho. Graças a Deus nós temos aí medicamentos muito bons, muito avançados, nós temos profissionais capacitados para ajudar nessas áreas. Você não precisa ir no psiquiatra. O clínico geral, ele faz diagnóstico de depressão. Então, se você tem esses sintomas, se você não tem objetivo na vida, se você anda o tempo inteiro desanimado, cabisbaixo, se você experiencia anedonia, que é um sintoma da depressão, que é a falta de prazer nas atividades cotidianas, procure um médico. Se você tem problemas de sono, problemas de apetite, pode ser. Se você desconfia, você acha, às vezes, que você está esquisito e não sabe o que pode ser, faz uma consulta. Porque, às vezes, essa desconfiança, você vai conversando com o médico, vai fazendo alguns testes, vai respondendo algumas perguntas e o médico chega para você e fala, olha, você tem uma depressão leve, você tem uma depressão moderada, você tem uma depressão severa e os cursos de tratamento são X, X, Y, Z. Não espere ficar muito grave esse quadro, né? E quantas vezes a gente não se depara com conhecidos, amigos ou celebridades, né? Gente famosa que acaba cometendo suicídio porque estava muito mal em termos de depressão. Então é assunto sério, independente, né? Se eu fosse pensar em números, se eu fosse pensar em desempenho de vídeo, em likes e comentários, eu sei que o YouTube não impulsiona um vídeo que seja de um assunto diferente do assunto do canal, que hoje em dia é Lost Ark. Eu não estaria fazendo um vídeo desse. Mas eu sei que as poucas pessoas que acessarem esse vídeo podem ter as suas vidas mudadas por um pouquinho de informação e talvez, né, venha a cair na hora certa nos ouvidos daquela pessoa. Então, eu tô tomando as minhas chances aqui, eu quero ter esse vídeo no canal para que em qualquer momento
quem quer que precise possa acessar e ter uma palavra amiga de quem já passa pelo problema e de quem considera que venceu esse problema ou, no mínimo, convive pacificamente com ele. Então, espero que vocês tenham gostado da informação. É um tipo de... É um serviço público, um bem público? Eu não sei como é que fala isso. Eu acho que, de vez em quando, a gente tem que se doar um pouquinho pro próximo, né? Então, compartilhe também. Se você tem algum amigo que você acha que possa ser ajudado por esse vídeo, manda para ele. No mais, um beijo do Ogro. Nosso conteúdo é diferente.